ese. Mais gostosa, gente, música astral, Roy Orbison, Real Woman, mandar um beijo pra minha filhota Júlia, que adora essa música porque ela lembra da Julia Roberts no filme, né, que fez tanto sucesso aí, da Julia Roberts, Richard Gere, né, muito bacana. Meninos, show de bola a música de vocês, alto astral demais, a gente adora quando a gente consegue levar para os nossos conectados de casa um pouquinho disso, dessa alegria, desse alto astral, tudo lá para cima. DJ, amanhã, conectados, 4 horas, te esperando. É isso aí, amanhã, sexta-feira, tamo junto, beijo, tchau. E a gente encerra com The Brawl, Sugar Band, põe na agenda, 11 de outubro, Casa Geral de Andradas. Vambora! Say.